A ex-treinadora da Seleção Brasileira de Ginástica Rítmica está em Manaus ministrando um curso para 10 pequenas ginastas da capital. As dicas de quem entende do assunto já serão colocadas em prática pelas meninas neste fim de semana, quando elas participam de uma seletiva para o Campeonato Brasileiro, que acontece em maio. A ginástica rítmica do Amazonas sob o olhar de Iurga. Dica indispensável para não errar os passinhos e fazer bonito nas competições. Há 6 anos a presença de Iurga é constante nos treinos das ginastas amazonenses. Aqui ela já conseguiu melhorar a técnica e até a postura das atletas. Aqui tem suficientes meninas com possibilidades para crescer. Depende agora como é que vai se ajudar nesse trabalho. Porque alto rendimento exige muito, muito tensão, muito cuidado, muito ajuda. Camila e Emily são as apostas. As ginastas já participaram de vários torneios e garantem que o nervosismo já ficou de lado. Mas eu estou muito ansiosa, sem contar que os treinos estão bons porque chegou a técnica búlgara. Estou nervosa, sim, porque ano passado teve o torneio Artemis Soares e ela arbitrou, então eu não estou nervosa. Me dá um friozinho na barriga? Não. Também não? Não. Está preparada, então? Sim, bastante. Neste fim de semana, 46 meninas participam do torneio de abertura de ginástica rítmica na Vila Olímpica de Manaus. A disputa também será uma seletiva para o Campeonato Brasileiro, que acontece em maio. Porque esse é o primeiro campeonato, as meninas precisam entrar no ciclo competitivo, claro, com série que é mais fácil. E elas têm que ter...